Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, né, gente? Gente do céu. Hoje eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa. Um projeto arquitetônico diferenciado. Uma casa de 388 metros de área construída. Um terreno de 1.500 metros. Tudo isso por apenas 2 milhões e meio de reais. Gente, a casa está mobiliada, a casa tem piscina, 4 suítes. Você vai se surpreender, essa casa é sensacional. Não, gente, eu não estou em Gramado, não estou em Canela. Eu estou na praia de Atlântida, condomínio Carmel. Um condomínio exclusivo de pouquíssimos lotes e de natureza exuberante. Olha que linda, gente, ó. A rua toda arborizada. A casa em si é no meio, gente, de um bosque maravilhoso e fundos para um lago. Você vai ver no final do vídeo, eu vou dar a volta atrás dela. Ela tem um laguinho sensacional, particularmente exclusivo dela. Vamos conhecer então essa linda casa. Eu separei para vocês nesse dia especial. O clima hoje aqui está um pouco frio, está nublado, está querendo começar a chover. Mas mesmo assim, vamos fazer o vídeo para você, nós temos que trabalhar, né? Independente do clima, né? Olha só, aqui, gente, ó, tem um abrigo que cabe tranquilamente 2 carros, tá? A casa, ela não tem vizinho de um lado, tem uma área verde ali, uma alameda. E desse lado aqui nós temos muito espaço até chegar ao vizinho, tem um corredor aqui. Eu vou te mostrar a partir da entrada da cozinha. Mas então, tá, minha gente linda, vamos conhecer essa bela casa que tá com um ótimo preço, uma oportunidade única de você morar em Atlântida, numa casa sensacional por apenas 2 milhões e meio de reais. Gente, é muito barato, gente, perto das casas aí, muito barato. Então, seja bem-vindo, seja bem-vinda à sua casa na praia de Shangri-La, Atlântida, Rio Grande do Sul. Gente, olha que living sensacional. Pé direito alto. Antes de nós começar aqui o nosso tour, deixa eu te mostrar aqui o lavabo da casa, ó. Esse aqui é o banheiro das visitas. Esse aqui é o lavabo da sua casa aqui de Atlântida. Aqui nós temos a sala de jantar, uma mesa então para 8 pessoas. Linda, nós temos até uns lustres diferenciados que você pode até ligar a vela, fazer o jantar de vela. Olha que sensacional, gente, ó. As velinhas aqui. Até se faltar luz, você faz jantar romântico, entendeu? Não precisa estar ligando a vela só para isso, né? Olha só, gente, ó. Então aqui o living da casa, tá? Aqui nós temos um pé direito alto, gente. Tem um mezanino lá em cima. Tem mais uma suíte lá em cima, eu vou te mostrar. Olha que lindo, ó. Sensacional, né? Aqui é o living da casa, o televisor tá ali. Lareira a lenha. Apesar de ser praia aqui, faz alguns diazinhos meio frio. Aqui nós temos acesso, gente, à varanda. Eu vou te mostrar os dormitórios primeiro, porque eles são para lá. E depois a gente já vem para cá, para não precisar estar voltando aqui. Então, gente, essa aqui é a sala de estar. Uma sala de estar frente à lareira. E nós temos uma outra sala, vamos dizer assim, ali na frente, na varanda. E eu vou te mostrar ela em seguida. Vem cá comigo que eu vou te mostrar as suítes que tem aqui. Nós temos 3 suítes térreas aqui, gente. 3 suítes aqui embaixo e uma lá em cima. Essa aqui é a suíte, vamos assim, de visita, ou a suíte dos guri. 2 camas de solteiro, acesso diretamente ao jardim aqui pela rua. Aliás, várias suítes têm esse acesso nessa casa. Aqui o banheiro dela, gente, ó. Aqui o box, uma olhada aqui. Chuveiro é a gás. A casa, gente, ela tem piso porcelanato, rebaixamento em gesso. As telhas delas são telhas em concreto, todas as suítes têm split. Então essa aqui é a primeira suíte. Agora eu quero te mostrar a segunda suíte aqui, gente, ó. Uma suíte de casal, lindíssima, maravilhosa. Apesar do ventilador, ela tem o ar-condicionado aqui, gente, ó. E ela também tem acesso ao jardim da casa. Aliás, a casa tem muito jardim. Quem gosta de natureza, gosta de verde. E quem gosta de estar no meio da natureza, num condomínio com total segurança e super localizado perto do centro, essa casa é essencial para você. 2,5, meu cara. Uma casa dessa daqui
muito top, hein? Olha só, gente, aqui é o banheiro da segunda suíte. O box tá aqui atrás, gente, ó. Esqueci de te mostrar, ó. O box tá aqui atrás. Esse aqui é um mármore branco, tá, gente? Um mármore espelho em toda a parte do box ali. E agora vamos acessar a terceira suíte, que é a principal aqui. Olha aqui, tem um armário, gente, ó. Deixa eu ligar essa luz aqui. E olha só, tem um armário pra você tá guardando cobertor, essas coisas assim, né? Eu não vou entrar muito, não vou mexer muito, porque a casa é particular. Então, vai ficar ruim mexer, né? Então, aqui tem um guarda-roupa, duas portas. Bem-vindo à suíte principal da casa, sua suíte master, vamos dizer assim. Uma linda cama de casal com acesso ao jardim nos fundos. A piscina tá logo ali, você acorda de manhã, sai correndo, se atira na piscina. Já vai pra churrasqueira que tá ali do lado, fazer aquele almoço maravilhoso no verão, né? Você se atira, até no inverno você pode se atirar na piscina, não tem problema. É só você comprar a casa, a piscina é sua. Olha só, gente, também tem split aqui. Nós temos o espelho do Portal do Tempo, tô brincando, gente, não. É um espelho bem diferente, né? Parece espelho de filme. Que legal, né? Olha só, gente, ó, esse espelho aqui. Espelho redondinho. Bem diferente, ó. Até deixa a gente mais redondinho também, né? Prazer, meu nome é Diego, se você não me conhece. Aproveitando, deixa seu like, se inscreve no canal e vem curtir o resto da casa que vai se apaixonar. Aqui então, gente, ó, é o banheiro da suíte principal, tá bom? Aqui a gente tem um box fechado, todo ele revestido, coluna do box revestido com mármore, uma banheira de hidromassagem. Olha só, tudo isso aqui é mármore, gente, ó. Ali foi colocado um porcelanato, rebaixado em gesso. Aqui nós temos duas cubas, a cuba do casal, né? Essa é a suíte principal, a suíte master. Nós temos mais uma suíte lá em cima, eu quero te mostrar. Mas antes eu quero te mostrar a área social da casa, que é lindíssima ali nos fundos, gente. É sensacional. Vem comigo. Pena que hoje tá um dia um pouco nublado, chovendo, né? Mas mesmo assim tá um clima muito gostoso. Eu gosto de frio, não sei se você gosta. Comenta aqui comigo se você gosta. Inclusive, você que não conhece, o nosso Rio Grande do Sul tem as estações bem definidas. No inverno é frio e no verão é quente. No inverno chega a fazer aqui na praia aproximadamente 4, 5 graus. É o máximo de frio. E no verão chega a 37, 38. Então, você tem as estações bem definidas. Gente, olha que área gostosa isso aqui, cara. Olha que lindo isso aqui. Olha esse lustre aqui, gente. Lindo demais, né? Você botar sua champanhe aqui, tomar aquele vinho com o pessoal aqui. Enquanto o churrasquinho vai ficando pronto lá, vou te mostrar a churrasqueira. A piscina, gente, ela é uma piscina toda de concreto, com hidromassagem, tá? Toda revestida com pastilhas. Nós temos mais um deck de madeira tratada ali, mais pergolado aqui. Aqui do outro lado da suíte, gente, ó. Aqui é a sua suíte, ó. Também tem pergolado. Olha o tamanho do jardim, gente, ó. Toda a casa aqui, gente, isso aqui chama-se podocarpo, tá? É uma cerca-viva. Toda a casa cercada com cerca-viva. Então você pode ficar tranquilo, pode andar só de cueca aqui que ninguém vai te ver. Se ninguém passar na rua, né? Olha, não, tô brincando, tá, gente? Então ela é bem privativa aqui na parte de trás, tá, gente? Aqui atrás tem um laguinho, nós vamos ali ver depois. E aqui, gente, ó, olha o terreno, pra você ter uma ideia, ele tem 27 de comprimento e 25 de fundos, gente. É um baita de um terreno. A área total dele é 1.500 metros, tá? A área privativa é 27 por 25. Gente, a piscina, eu vou deixar na descrição aqui embaixo se ela é aquecida, tá? Eu não achei aqui, então, o boiler dela, mas eu acho que ela tem espera para aquecimento. Olha que legal, gente, ó, pra você e sua família aqui se divertir no verão, ó. Até no inverno também, se você quiser, né? Olha que legal essas plantinhas aqui, gente, laranja, ó. Quem sabe o nome disso aqui? Pode comentar aqui. Eu não sei o nome. Deu um charme aqui atrás, gente, ó. Que área gostosa, gente, ficar aqui, ó, só curtindo o barulhinho da chuva, canto dos pássaros. Linda casa, né? Gente, sério mesmo, tá? Essa casa tá com preço ótimo, gente, muito bom. Gente, casa de 160 metros já tá 1.800.000, 2 milhões. Casa de 200 metros já estão pedindo 2,5 em outros condomínios. E essa aqui com terreno e meio, isso aqui é um terreno e meio. É mais do que um terreno normal. 2 milhões e meio. Aliás, esqueci de falar, ele estuda receber imóvel como parte de pagamento.
Agora vamos conhecer a cozinha dessa bela residência. Aqui a gente tem uma churrasqueira, aqui é a parte do carvão, da lenha. Aqui nós temos já o fogareiro para fazer aquele charque maravilhoso. Olha que legal, gente. Esse aqui é o São Gabriel preto e aqui já é madeira, ó. Ó, tem um nicho aqui de madeira também. Aqui nós temos uma ilha, gente, ó. Toda ela com São Gabriel preto, com um cooktop. Acho que nem é cooktop, um fogão industrial, acho que é ali, né? Ó, vamos dar uma espiada. O exaustor já tá aqui. Olha que legal o espaço para você estar guardando as coisas aqui. Aqui é a parte da torneira, torneira com água quente. São Gabriel, toda ela. Os móveis aqui são laca, gente. Isso aqui é laca, deixa eu ver uma coisa. É laca isso aqui, gente, ó. Dois refrigeradores para não faltar bebida. É um fogão industrial, ó. Bem grande esse fogão. Aqui do lado a gente tem, então, micro, forninho. O forno grande tá aqui no fogão. Mais espaço para você guardar as coisas aqui. Olha só, mais espaço para você guardar ali. Olha a vista aqui do living, gente, aqui da cozinha. Olha que sensacional, linda, né? Gente, essa casa tem um estilo europeu, tem um estilo gramadense, mas está na praia de Atlântida. Aqui é a área de serviço, máquina de lavar e secar, bastante armários aqui. Ó, tem até um vinho aqui que o proprietário deixa se você comprar essa casa essa semana. Aqui a gente tem mais um banheiro de serviço, né? Um banheiro auxiliar, um banheiro de emergência. Se os banheiros estiverem todos ocupados, tô brincando, gente. Aqui, de certo, seria uma dependência de empregada. E ele fez uma dispensa aqui, gente, ó. Nem vou mostrar muito, senão a mulher do nosso cliente vai bater nele, tá? Não dá pra mostrar bagunça, né, gente? Mas vamos lá. Agora vamos conhecer a parte de cima. A gente conheceu, então, a área, o pátio aqui atrás, os dormitórios aqui. Agora eu quero que você venha comigo, a gente vai subir. Lá em cima tem um mezanino, tem mais uma área gostosa de ficar lá, sensacional essa área. E mais uma suíte. Comenta pra mim, se você tem um imóvel e quer que apareça no canal, não importa onde é, a gente pode conversar, tá bom? Só chamar a gente aqui, tem o contato aqui embaixo na descrição. E também tem o link que vai levar você a esse imóvel aqui embaixo no nosso site, tá bom? Esse e outros imóveis. Bem-vindo à suíte aqui de cima. Uma suíte gigantesca. Essa aqui pode se chamar a suíte do videogame, a suíte da gurizada fazer bagunça, né? Ar-condicionado também. Ela tem um pé direito alto. Olha que diferente. Bem diferente, né? Aqui a gente tem, gente, ó, o banheiro dela. Bacana esse projeto, hein? Chuveiro a gás, espelho. E armários aqui, quatro portas. Quarto bem grande, gente, ó. E aqui, meu cara, olha só. A gente tem uma vista sensacional aqui, ó. Do living, da varanda da casa, né? Madeira tratada nobre, piso porcelanato. Uma casa que mistura madeira, porcelanato, mistura, né, contemporâneo com clássico, né? Madeira, pra mim, é arte, gente. Olha só, aqui tem mais um living. Mais um espaço sensacional. Aqui é bem alto, tá, gente? Ó, que deve ter uns 4 metros quase. Uns 3 metros tem aqui. Aqui, gente, ó, mais um living. Aqui dá pra fazer mais um escritório. Mais um home office aqui em cima. Olha que lindo, ó. E aqui tem mais uma sala, gente. Olha que bacana. Mais uma sala sensacional. E outra lareira pra você curtir aqui em cima. Olha que bacana, gente, ó. Uma lareira, a lenha, no, vamos dizer assim, né, no mezanino aqui dessa casa sensacional. E agora, para finalizar o vídeo, eu vou descer e vou te mostrar a parte de trás dela, do laguinho lá, né, gente, o vídeo não ficar muito grande, vamos lá conhecer. E você pode, enquanto isso, escrever aqui para mim nos comentários de onde você está assistindo esse vídeo. De onde eu falo a cidade e se você está assistindo pelo telefone ou pela televisão ou pelo computador. Isso é importante, tá bom, gente? Todos os vídeos que eu faço são gravados na qualidade 4K, que é muito melhor assistir na televisão, tá bom? Aliás, esse vídeo que eu estou gravando agora, ele está em Full HD. Nós estamos fazendo um teste
Para quê? Para que você também possa assistir o vídeo com qualidade no Facebook, tá bom? Ó, tô no fundo da casa, saí aqui atrás, ó. O Facebook, ele diminui a qualidade 4K, máximo 1080. Então, vamos gravar esse vídeo em 1080 para ver como fica, né, a repercussão dele. Olha só, gente, tô caminhando aqui nos fundos da casa, olha que como é bem privativo, ó. Dá para você caminhar de cueca tranquilo. Só no verão, que agora tá frio, né? Olha só. E aqui atrás, gente, ó, deixa eu te mostrar. Aqui do lado da casa, a gente tem um laguinho. Olha só. Uma área verde, a casa tá ali, bem fechadinha, privativa. Aqui atrás tem uma ponte, nós temos um pier e um laguinho sensacional aqui, ó, de contemplação também, ó. Olha só que bacana, ó. Lindo aqui o lugar, né, gente? Olha. Dá um ar assim de laje de pedra em Canela, né? Mas você está na praia de Atlântida, meu caro. Olha só que bonito, ó. Aqui do outro lado também. Olha que bacana, ó. Esse é o condomínio Carmel, gente. Localizado na praia de Shangri-La, bairro Atlântida. Olha a sua casa daqui, que linda, ó. Maravilhosa, né? Gente, o vídeo era esse aqui, fico por aqui. Quero te agradecer de coração ter visto até o final. Se você viu até o final, comenta aqui. Comenta aqui que eu vou te dar um coraçãozinho. Gente, muito obrigado. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê bastante saúde, te dê bastante paz. Que Deus te dê sabedoria para você ganhar muito dinheiro e contratar o corretor aqui e comprar aquele imóvel dos seus sonhos. E se você não conhece, gente, te convido, vem conhecer o Rio Grande do Sul, vem conhecer Gramado, Canela, vem conhecer nossa praia de Shangri-La, nossa praia de Capão da Canoa. Não é porque eu moro aqui não, gente, mas é um dos lugares mais charmoso e lindo para morar e se viver. Tá bom? Deus abençoe o seu dia. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.